Galera, hoje eu vim mostrar pra vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro, sim senhor. Para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto, é bem fácil. Não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craqueagem. Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, vamos falar a respeito de coisa boa, vamos falar a respeito de TechPix, não, vamos falar de presentaço aí que tem para vocês, ainda está vigente, você ainda tem muito tempo para jogar de graça mais de 100 jogos da nossa madrecita Ubisoft. Totalmente na faixa, totalmente de graça, vou trazer todos os detalhes aqui pra vocês e claro, vou informá-los do que se trata. Além disso tudo, é claro, novidades sobre PS5 Slim, exatamente. E quem mandou a braba foi Tom Henderson, que foi o mesmo que mandou a braba do novo DualSense. Então, provavelmente ele tem fontes internas e provavelmente ele também possa ter acertado a respeito desse PS5 Slim, que já teria data para chegar e teria uma surpresa que, na minha opinião, foi muito negativa. Então, meus amigos, caso vocês queiram saber a respeito disso tudo, já vai deixando seu like, se tu ainda não é inscrito no canal, posso esperando que se inscreve, não esquece de clicar no sininho porque o YouTube não entrega vídeo pra ninguém. Então, bora lá! Então, meus amigos, é basicamente isso. A Ubisoft Plus está gratuita para todo mundo até o dia 10 de outubro. E como vocês podem perceber, vocês estão no dia 19 de setembro. Então, isso também quer dizer que vocês ainda têm mais de 20 dias para jogar na faixa mais de 130 jogos da Ubisoft. E é só jogo grandão, é só jogo AAA, é só jogo cavalo, moleque. E aí tu me pergunta, pô, Kátia, e aí, qual vai ser? Como que eu vou poder jogar esse gamer? E aí eu te falo, você vai poder jogar assim, ó. Prestem atenção. Basicamente, link aí no primeiro comentário fixado. Percebam, tá aí. Experimente Ubisoft Plus gratuitamente até o 10 de outubro. Estou trazendo essa notícia novamente, porque muita gente não viu o primeiro vídeo, então a gente vai trazer essa notícia mais uma vez. E aí, você vai basicamente clicar aqui, ó. Experimente gratuitamente. Só que eles vão pedir, sim, que você cadastre uma forma de pagamento. Assim como você cadastrava para testar a PS Plus por um mês, por 15 dias, por 20 dias, esse tipo de coisa. Você vai cadastrar, mas aqui mesmo dentro do aplicativo você tem a opção, claro, de você retirar a renovação automática. Então você vem aqui, papapá, clica em experimentar gratuitamente, eles vão pedir para que você cadastre no cartão, cadastrou o cartão, cadastrou uma forma de pagamento, tudo tranquilo. Vocês vão retirar a forma de pagamento para atualização de renovação, e aí você vai testar até o dia 10 de outubro totalmente na faixa. E aí tu me pergunta, quais são os jogos que valem a pena? Tá ok? Aí vocês vão ver aqui, tem muita coisa boa. Vocês têm desde jogos mais novos, como Valhalla e as DLCs do Valhalla, até Far Cry, Rainbow Six Extraction, Far Cry 6 aqui novamente, versão Ultimate, Ghost Recon Breakpoint, temos aqui, ó, Watch Dogs Legião, Legião Ultimate, temos aqui Scott Pilgrim, The Crew 2, Immortals Fenyx Rising, temos aí o Trackmania, que é um jogo muito legal de corrida, que vai ficar grátis para sempre agora em 2023, temos aí o AC3 Remastered, jogo muito top também, temos aí Trials Rising, Far Cry New Dawn, For Honor, é muito jogo, como eu disse, são mais de 130 jogos ali, ó, a AC Odyssey Ultimate tá aí também, tem muito jogo, toda a série Assassin's Creed, toda a série Far Cry, toda a série Prince of Persia, toda a série Watch Dogs, toda a série de The Crew, são vários e vários jogos, vários e vários jogos. Siphon Filter tá aqui, então, não, perdão, Splinter Cell está aqui, você tem muito jogo, muito, muito jogo. Olha, Rainbow Six, tem vários Rainbow Six, vários Tom Clancy's, olha aí, como eu disse, os Prince of Persia antigões, então, vale muito a pena. E alguns desses jogos rodam em qualquer PC, outros, é claro, como o Assassin's Creed Valhalla, como o Rainbow Six Extraction, vão precisar de PCs mais novos. Ah, Kátia, beleza, então eu preciso fazer o quê? Eu vou entrar nesse link, vou clicar
clicar, vou botar para experimentar, como você disse ali, vou cadastrar uma forma de pagamento, sim, isso tudo. Mas não se esqueça de tirar a renovação automática e não se esqueça de retirar a forma de pagamento, para que depois eles não cobrem de vocês aí, ó, os R$50 por mês. E lembre-se, vocês ainda têm aí 22 dias para jogar esses jogos totalmente na faixa, acho que vale muito a pena. Agora, meus amigos, bora falar de coisa louca, olha aqui. Tom Henderson acabou de vazar uma mudança incrível do PS5. Sim, Sony irá lançar um novo PS5. E esse novo PS5, ele será uma versão revisionada do console, sim senhor. Uma versão onde você não terá mais o mesmo tamanho, o mesmo modelo, o mesmo chassi. Até o momento a gente já está na versão D do console, onde a gente tinha as versões de chassi A, B, C, agora a gente está na D. A próxima irá substituir a D e ela terá grandes mudanças, inclusive que ela terá a opção de você comprar um leitor de disco removível. Então provavelmente a gente esteja vendo, percebam coisa maluca, que a versão do PS5 Slim venha somente sem disco, assim como o Xbox Series S. E caso você tenha interesse, você compra então o disco removível, para você, o leitor de disco removível, para você encaixar no seu PS5 e assim então conseguir ler os Blu-ray. Meu, eu achei isso complicado, perigoso e gostaria de saber por que a Sony está fazendo isso. A gente sabe por que ela está fazendo isso, para baratear. É, a boa notícia é que essa revisão deve acontecer no meio do ano fiscal de 2023 e o console deve ser lançado somente em setembro de 2024. E como eu disse, o Tom Henderson, ele acertou tudo a respeito do DualSense Edge, inclusive quando ele seria anunciado e muito mais. Então o cara tem sim fontes muito inteligentes e muito importantes, vamos dizer assim. Cara, eu fiquei preocupado, porque imagina, você comprar um PS5, o PS5 custa $500, você tem que gastar mais $100 pra colocar um leitor de disco nele, porque essa daí é a opção Slim. Ah, mas a Slim é sempre um pouco mais barato, cara. Beleza, então, ok, o PS5 hoje custa $500 lá nos Estados Unidos, ele vai chegar aqui a 400, quer dizer, vai chegar lá a 400, aqui ele vai chegar a 4 mil, praticamente, né? E aí, tu tem que pagar mais 500, mais R$1.000 no leitor? E essa quantidade, a Sony vai conseguir produzir esse leitor em quantidade para todo mundo que quiser comprar? Então tomara que esse daí seja somente um opcional para quem compre o PS5 Slim digital. Que não seja obrigatório, que não exista PS5 Slim com leitor. Eu acho que seria bem problemático, até porque eu, por exemplo, tenho uma coleção enorme aqui de jogos físicos. Eu amo jogo físico. Eu jamais iria trocar o meu PS5 aqui com leitor por um PS5 sem leitor. Mesmo que ele seja Slim, mesmo que ele seja mais barato, mesmo que ele esquente menos, mesmo que ele tenha uma infinidade de coisas. Porque eu vou ter que ficar andando com o quê? Com um leitor removível aí pra colocar ali? Porque a Sony lançou uma versão tão mais barata que não tem leitor? Acho meio bizarro, né? Então essa é a minha opinião a respeito do novo PS5 Slim que foi vazado pelo Tom Henderson. Link aí na descrição pra que vocês possam conferir. Tá ok? Bom, meus amigos, comentem aí. Vocês acharam a respeito dessa novidade do PS5 Slim e vocês correram para pegar esses jogos aí que estão liberados da Ubisoft Plus? Corre que ainda dá tempo! Bem, espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posso por mim que se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega um vídeo para ninguém. Então, falou, gang! Aquele abraço e fui!